Eu acho que devia de haver um apoio, ou então depois onde as delegações a quais pertencem, ou onde a gente vai ir lá e eles averiguavam as coisas, se estavam legais ou não. Porque às vezes até têm qualidades e às vezes muita coisa é que vem selados e coisas, e a qualidade fica muito a desejar, no caso da ginja, por exemplo. Há umas gingas aqui que nem a aqui vem selado e tudo isso, mas não tem qualidade nenhuma. Muitas vezes as são caseiras, podem ter mais e melhor qualidade, podem ter melhor qualidade, digamos. E às vezes deve ser um apoio, talvez de alguém que avergoasse e aprovasse, sim. Claro. O problema é que eu acho que são, eles só querem impostos e o resto, o Estado só quer cobrar impostos às pessoas, esse é o problema, é esse. Mas até devia de haver, como há outras situações até, se fosse abranger outros casos, onde o Instituto próprio devia de analisar e depois aprovava, sim ou não. Porque muitas vezes ficam a bebidas e vêm engarrafados desse lado e não tem qualidade nenhum, fica muito a desejar. O senhor costuma beber um licorzinho pelo Natal? Eu, por acaso, costumo, eu gosto dos caseiros, gosto muito do caseiro. Porque às vezes, se for a comprar, até prefiro a comprar, prefiro a beber. Há algo que eu usei à venda, selados e com esses requisitos todos que eles deviam dizer que é só fantasia e que não vale nada, não tem sabor nenhum.